Quer filhotes bonitos e saudáveis? Mac Doguinho é a ração completa para seus cães. Rações Mac, alimentos completos para cães e gatos. Estamos aqui na loja Tudo de Bom, que hoje comemora 3 anos já, né? A loja que está nas graças da população, uma loja que tem um entusiasmo, uma loja que tem uma beleza total e que tem na cara da Paloma tudo do jeito que ela é, né? Não tem como a gente não entrar na loja e não identificar, né, a Paloma, e a gente conhecendo, sabe, do jeito dela e dos gostos, e também com as palometes, né, as gurias aqui que estão sempre trabalhando maquiadas, aquela coisa toda. E a gente veio aqui também para fazer para comemorar, e ela também fazer um agradecimento à população, né, porque se mantendo 3 anos, que serão mais 13, mais 3, é graças ao público, né? Queria que tu falasse um pouquinho sobre Paloma. Claro, bom dia, Feijão, bom dia a todos. Nosso agradecimento especial hoje é para os nossos clientes, muitos maravilhosos que a gente tem. Os clientes fiéis, assim, pensou em presente, pensou na Tudo de Bom. Então, muito obrigada pela confiança. São 3 anos de muito trabalho, honestidade. A gente é muito honesta no que faz, sempre pensando no melhor dos nossos clientes. E, claro, agradecer essa pessoa especial, a minha irmã, que sempre me apoiou. Trabalhei 10 anos com ela. E a Tudo de Bom sempre foi um sonho. Eu sempre idealizei a Tudo de Bom. Então, quando eu achei que estava na minha hora, eu vim abrir a Tudo de Bom. Mas, claro, com a ajuda da minha irmã, ela sempre me apoiou. Eu levava meus produtos para vender lá dentro da loja dela, da Fábia. Ela nunca se importou. Começou vendendo em casa, né? Sim, eu vendia em casa. Eu conciliava a casa e mais a Fábia Confecções, onde eu trabalhei 10 anos. Lembrando que tudo, pra quem não conhece, né, não lembra, tudo começou, ela começou trabalhando na loja da Fábio, que foi essencial, né, também na formação da loja. Fábio, pra ti ver tua irmã com o sonho realizado e as coisas prosperando como tem que prosperar, como é que tu te enxerga nisso, dizendo que tudo começou lá? Bom dia, Feijão, bom dia, pessoal. É gratificante no sentido de tu saber que tu conseguiu, né, além de ela ter crescido com nós, porque quando ela trabalhava com nós, desde pequenininha ela ajudava a cuidar das minhas crianças para mim poder sair vender. Isso. Então, quando a gente trouxe a loja pro centro, ela já veio junto, né? Trabalhou, aprendeu. Então, a gente se sente como um professor, né? Gratificado, assim, com o sucesso dela, porque eu acredito que ela aprendeu. Valeu a pena. Valeu a pena. Valeu a pena. A aluna. Bem dedicada, bem dedicada. Ótimos professores, com certeza. A gente sempre está aprendendo, de tudo a gente sempre aprende, né? Mas assim como tu teve aprendizado lá, não é... Eu sei porque a gente vem, eu compro aqui, a gente tá sempre aqui na loja e conversando com as meninas, e principalmente quando a gente vê, nada se faz sozinho, né? Claro, tu teve a ajuda da tua irmã, e hoje para se manter, obviamente, tu também tem a ajuda das meninas, tu tem uma equipe fiel. A gente fez no dia da Páscoa, que a gente veio aqui, deixei para comprar o presente de última hora e não tinha mais nada, né, porque foi tudo vendido na loja, e eu acho que o sucesso também faz parte disso, dessa comunhão que tu tem com a tua equipe, e não tá livre aí de futuramente tu, tá, assim como ela foi tua professora, de tu tá ensinando uma das palometes aí, né, também futuramente aí também ter a loja dela, né. Nós da Lagoa TV a gente te parabeniza, e eu particularmente também te parabenizo, te conheço desde o colégio, também te conheço desde pequena, e fico feliz de tu tá realizando teu sonho, e eu tenho certeza que daqui pra frente... Só a gente vai vir comemorar mais 13, mais 5. Com certeza. Muito obrigada. Obrigada a todos. E as gurias, palometes? Vem pra Tudo de Bom! Parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. E sábado, dia 4 de maio, esperamos vocês, amigos e clientes, para comemorar o 3º ano da Tudo de Bom, com um delicioso coquetel, muitas promoções e um lindo desfile. Venham! Vem pra Tudo de Bom!